Poucas pessoas no mundo podem se orgulhar de ter moldado a aparência de uma cidade. Eu sou uma delas. O que o Rio de Janeiro tinha de mais bonito entre o final do século XVIII e início do século XIX teve a marca das minhas mãos. Nasci em Minas Gerais. Sou filho de uma escrava com um fidalgo português. Mas foi no Rio de Janeiro que construí a minha história. Antes de mim, a cidade era um feio e desordenado aglomerado urbano. A única beleza que havia estava na natureza. Foi pelas minhas mãos que o Rio, que tinha se tornado capital do vice-reino de Portugal, desbancando Salvador, tomou forma de cidade. Dei a ela beleza e infraestrutura para que se tornasse uma cidade digna de ser uma capital. Num tempo em que mal havia água encanada, construções com chafarizes eram duplamente importantes. Por um lado, enfeitavam a cidade. Por outro, forneciam água à população. Fiz vários deles. O mais importante é, sem dúvida, o da Praça 15, porque, por suas escadas, embarcavam e desembarcavam os viajantes. Minha grande intervenção urbana foi a construção do Passeio Público, o primeiro e grande jardim destinado à circulação de todos. Além do projeto em si, fiz para ele estátuas e fontes que perduram até hoje. Parte do meu trabalho também pode ser visto nas mais antigas igrejas do Rio. Para minha filha, deixo uma casa e poucos pertences. Para o Rio de Janeiro, deixo uma nova cidade. Poderia ter dito Valentim da Fonseca e Silva, que entrou para a história como Mestre Valentim. E eu digo, sou Maurício Pestana, sou um cidadão negro brasileiro.